beat que é o GP que é sempre Ficou muito forte, rapaziada. Tá louco. Ao vivo pra você, DJ Vitão no pontinho, pra ela que merecer depois dente ao carnaval. Nada mais 35 graus, arranjado uma noite surreal. Bom, agora vocês vão ver a regulagem da Saverona. E depois da regulagem, no próximo vídeo vai ver a reação do meu pai e da minha mãe no somzão, rapaziada. Salve, salve, rapaziada, começando mais um vlog pesado, mano. Aqui é o Luzero14, seja bem-vindo a esse canal lindo e maravilhoso. Rapaziada, se você não é inscrito nesse canal, eu te convido agora, se inscreve, deixa o like. Rapaziada, se vocês puderem, mano, curte, compartilha com os amigos esse vídeo, esse canal, pra gente poder crescer. E hoje vai ser o seguinte: hoje a gente vai fazer uma regulagem do nosso som, rapaziada. Pra quem não sabe, a gente tem esse Saveiro com esses 4 tornados, rapaziada. São 4 tornados. E como eu falei no último vídeo, eles não estão regulados 100% pra gente fazer aquela reação com meu pai e com minha mãe, tá, rapaziada? Então esse vídeo eu creio que vai estar saindo pra vocês na sexta. No sábado eu já vou estar fazendo uma reação do meu pai e da minha mãe, reagindo ao som da Saverona. Tá muito top, tá muito pesado. Então bora dar aquela regulagem na Saveiro, que pro som ficar daquele jeito, ó, tinindo daquele jeito, rapaziada. Então bora pro conteúdo. Então, rapaziada, antes de começar a fazer a nossa regulagem, mano, lembrando que esse carro, ele tem crossover. Então a gente primeiro vai fazer a regulagem do que? A gente vai ver como tá a regulagem aqui no rádio. E depois a gente vai fazer a regulagem no rádio. Depois a gente vai puxar ali e fazer a regulagem no crossover. Eu acho, tá, ó, sem, tipo assim, sem, eu não entendo muito, tá? Antes de começar o vídeo, eu queria deixar isso bem claro, eu não entendo muito. Mas eu conheço um pouco de som, eu sei mais ou menos ver, tipo assim, regular, tá? Eu sei regular, pelo que eu aprendi vendo vídeos, vendo meus amigos regular lá na VS. Então, rapaziada, então vamos lá, vamos ver a regulagem, como que tá aqui do rádio. Vamos puxar aqui no áudio. Ó, HPF. Esse rádio, dizem que tipo assim, ele começa as batidas em 45, 50. Eu vou deixar a mesma regulagem daqui pro crossover. Então aqui, ó, pra começar, porque se a gente deixar em 40, se a gente deixar em 80, ele não vai tipo assim dar 100% da batida, entendeu? Como ele é um sub e também é um grave seco, então eu vou deixar aqui, abaixar para 50 Hz, 12, 24, eu gosto de deixar sempre em 12. Então a primeira aqui regulagem já tá feita. Vamos agora lá pro SL. Isso aqui força, rapaziada, isso aqui força o módulo, tá? Força o módulo, esse SL. Então eu sempre gosto de abaixar. Vamos ver se abaixou. Abaixou. Aqui, ó, vamos lá. Como a gente tem e também como a gente tem, rapaziada, ali o crossover, então aqui o load NES eu sempre deixo aqui no baixo, tá? Agora vamos lá, pra ver se boost ligado, sempre deixo desligado. Agora vamos ver as outras configurações. Fader, isso aqui é a regulagem para deixar frontal o som e deixar só traseiro, entendeu? Vou deixar aqui central, normal. Então vamos lá, vamos ver aqui. O balanço tá certo. Equalização, não vou mexer na equalização porque ali a gente já viu o que tem ali certinho. Então, rapaziada, aqui, mano, é mais ou menos isso, tá? E ali depois a gente vai regular também no módulo, porque ali também no módulo tem também o level do alto-falante, deixar com bastante ganho ou pouco ganho. Então ali a gente já vai mexer no alto-falante. Aqui eu já vou regular ali no crossover. Então já bora agora fazer a regulagem no crossover. E rapaziada, tipo assim, o que eu gosto de fazer aqui antes
de tipo assim, aumentar o volume pra ver como que tá e depois ir acertando, eu sempre gosto de fazer o quê? Eu sempre gosto de ver certinho como que tá as configurações, ver como que tá, certo? Eu já faço uma regulagem padrão em todos, aí depois eu venho modificando, entendeu? Depois eu aumento, vejo como que tá, se tá com muito, se o hertz tá muito alto, muito baixo. Então eu vou regulando depois, certo? Primeiro eu faço uma regulagem total dos equipamentos. Isso aí é o que eu tô aprendendo, tá, rapaziada? Isso aí, sou craque, eu não sou ainda não, filho. Mas vamos lá. Ó, então vamos lá ver como que tá nosso processador. Gravando aqui pra vocês. Vamos aqui pro áudio. Ele tem muitas configurações, mas eu sempre vou aqui, ó, no crossover. Ó, vamos lá. Aqui, esse aqui, a entrada 1 é o tornado, tá? E pra ficar mais fácil, o que a gente faz? Eu desligo aqui o resto. Que você apertou aqui, você desliga os canal. Então vamos lá. Como eu deixei lá com 50 Hz, aqui eu vou deixar com 50 também. Não, vou deixar com 45, vai. Aqui Hertz. E aqui, ó, se eu mudar pra cá, esse aqui ele tem duas funções, entendeu? Então aqui eu vou deixar como 300. Ó, deixar aqui como 300, tá bom? Eu acho que é perfeito. E aqui eu vou falar pra vocês, só forçaria, tá, o módulo se eu deixasse aqui com 55, 60 Hz. E aqui no outro eu deixava, se eu deixasse com 300, entendeu? Só que forçava. As pessoas falam que força mesmo assim, mas eu não acredito não, tá, rapaziada? Então agora vamos ver aqui a voz, tá? O segundo é a voz. Desliguei aqui o grave. Vou ligar a voz pra ver como tá tocando. Vamos ver. Aqui eu deixei 900. E aqui 6.800. Aqui pra cortar preciso, tá? Ó, vamos aumentar um pouquinho aqui pra escutar a voz. Aí aqui, ó. Esse aqui é a voz. Tá ficando legal, pô. Depois a gente vai ligar os dois pra ver como que tá ficando, fechou? Então tá aqui. Vou deixar assim mesmo, tá? Porque aqui eu já tinha dado uma passada. E agora vamos ver aqui o módulo. Vamos ver aqui certinho como que tá. Ó, ele tá aqui no máximo aqui, tá? Vamos ver aqui, ó, pra começar o High Pass. High Pass tá no metade, que tá uns 45, 50. O Low Pass tá na faixa de uns 80, tá bom? A frequência tá em uns 45, 40 mais ou menos, tá bom demais. Ó, aqui tá chique. Então aqui, ó, vocês viram ali, que o carro já veio regulado, tá? O som já tinha regulado. Só que eu gosto de fazer minha própria regulagem, sabe? Então ali a gente fez uma nossa regulagem. Vocês viram como que tá a regulagem, tá? Então agora bora ligar os dois pra ver como que tá os graves, como que tá. Se o grave tá engolindo a voz ou se a voz tá engolindo o grave. A gente gosta de deixar bem uniforme, tá ligado? Eu gosto de deixar bem uniforme, sabe? Pra não ficar um som muito, sabe, muito diferente. Então vamos ligar aqui, vamos ver como tá. E aqui, rapaziada, tá no 10, tá? Não tá muito alto. Eu gosto de primeiro ver, tipo assim, no baixo, depois ir aumentando, depois ver no alto. Ó, como vocês viram, já tá dando um gravinho aqui na telha, já dá pra perceber. Ó lá. Não se dá pra vocês escutarem, mas ó, tá forte, rapaziada, tá forte. Agora vamos aumentar pra ver como que tá, se vai clipar, se vai forçar o módulo ou não. Como que vai estar a frequência, se vai estar uniforme ou se vai estar feio. Como eu falei pra vocês, eu não entendo muito, tá? Mas com o pouco que a gente tem, a gente já fica feliz, fechou? Então agora bora ver o somzão como ficou, é nóis. Então vamos lá, rapaziada, ó. Antes de fazer o nosso vídeo, eu liguei aqui a fonte. Aqui a usina.
tá ligado aqui na energia. Pra não cair a bateria, tá? Pra gente ver como, tipo assim, o carro tivesse ligado, entendeu? O carro tá baixo ainda. Agora vamos aumentando. Vamos lá. Vamos lá, rapaziada. Ó, tá no 15, tá? Vamos ver se tá forçando o módulo. Não tá forçando o módulo ainda. Meu pai tá ali do lado ali. Eu vou só esperar ele sair, que ele vai sair com o cliente. Aí eu já vou voltar pra aumentar mais o som, rapaziada. Ó, vocês viram, ó? Tá no 15 e já tá soltando grave nas telhas. A gente vai aumentar mais ainda. Vai aumentar até que começar a clipar, rapaziada. Até o limite do módulo pra gente ver como que tá? Então, só esperando o pai sair ali agora, senão vai estragar nossa surpresa da reação dele vendo o somzão, beleza? Então já volto já, rapaziada. Então, ó, aguarde o vídeo, rapaziada, ó. Já se inscreve aí no canal, comenta aí com os amigos, manda pros amigos que gostam de som, porque tá dando trabalho pra fazer esse vídeo, viu? Porque, rapaziada, meu pai não sai da loja, é difícil assim, viu? Mas é esse mesmo. Bora pra cima. Aí, rapaziada, meu pai saiu. Vamos voltar aqui a música. Vai pro 20 agora. Vamos pôr de 25, vai. É o seguinte, eu vou ali aumentando até bater o clipe. Aí já volto. Os maloqueiros atracou na pista e o destino foi no Guarujá. Os vagabundos tá tipo turista, anda aquele jet só pra gastar. O carnaval é vida, assiste a rosa paga pra cor. Essa morena pique de passista, tipo globeleza. Deixa os moleque folgar, deixa os moleque viver. Nós tem muito pra contar, nós temos. Hoje elas vai revoar, hoje elas vai entender pra ficar. Olha o grave. Olha o grave, rapaziada. Você é louco. Que pega fogo de dezembro ao carnaval. Balançando uma homem surreal. Nós tá encostando e pelo jeito é praia, ilha. Esse aqui é o máximo, já tá clipando. E a abertura que sempre me desprezava. Vai ficar em casa assistindo o Roberto. Vai tá online enjoada, é só canhão pro campo. Agora tá clipando. Pra começar daquele jeito e com o pé direito. Hoje nós tá sussurro, mas já paguei veneno. Quando só que tá batendo era chevette. Hoje ela descato, eu te vi lá na sua. De pirãozinho pela favela com a de. Então bola mais um, pra comemorar o progresso que conquistamos e que o próximo seja. Maldade, felicidade, bondade, identidade, e é caminhado. Deixa tudo certo, deixa tudo no coração, rapaziada. Você é louco, mano. Ó, só mais um grave. Deixa engatilhada a bebezona do corpão. Bota no lavão, leva pro peão. Bota dos malocas city, que é o GP que é CBC. Ficou muito forte, rapaziada. Você é louco. Ao vivo pra você, te invito no pontinho. Pra ela que na praia de Ilha Bela, que garota bela. Deixa ela viver, deixa ela dançar. Deixa essa morena fazer o que ela quiser. Rapaziada, ficou muito forte, mano. Você é louco. Vocês viram os pancadão que tava dando? Eu acho que, tipo assim, na câmera não vai pegar, rapaziada. Mas eu tenho certeza, rapaziada. Minha mãe e meu pai, nossa,
Olha, eu tô tremendo, ó. Rapaziada, tipo assim, umas pancadas tão fortes. Pra vocês terem uma ideia, olha aqui, ó. Limpou as telhas da loja. Porque aqui em cima tem uma árvore. Limpou as telhas da loja. Aí vocês acham, ficou forte ou não o som, rapaziada? Você é louco, ficou muito pesado, mano. Essa regulagem que a gente fez é básica, mas ficou muito forte, ficou muito pesado. Você é louco, rapaziada do céu, mano. Ficou bravo demais. Então é isso, rapaziada. Terminando mais vídeo pesado. Se você gostou desse vídeo, se você gostou dessa regulagem básica que a gente fez na Severona, já deixa seu like, comenta que tipo de vídeo você quer que eu traga. Que, rapaziada, eu tô tremendo, rapaziada. Tipo assim, no som, assim, tipo assim, na câmera, não dá pra perceber, mas tava dando umas pancadas assim no peito, assim. Pô, ficou muito forte, de verdade. Então é isso, rapaziada. Terminando mais vídeo pesado. Se você não é inscrito nesse canal, te convido agora, se inscreve, deixa o like. Tamo junto, falou e fui!